finalizou, gente, e tem um montão de novidades, um montão de segredinhos. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, pessoal. Inclusive, alguns segredinhos, né, que a gente vai testar aqui pela primeira vez, gente, e ganhar presentes maravilhosos, pessoal. Então, bora lá. A primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês, gente, é isso aqui que é mega legal, super top, ó. A gente precisa vir aqui na loja, gente, e pegar passo a passo, né? A gente tem que vir passo a passo e pegar algumas coisas. Quais são essas coisas, né, gente? Nós vamos precisar pegar esses papeizinhos aqui, ó. São em alguns lugares estratégicos, tá bom? Os lugares não mudam, tá, pessoal? Então a gente vai pegar o primeiro aqui, ó, perto desse lápis, tá bom, gente? O outro, nós vamos pegar lá na parte onde fica aqueles folhetos, sabe? Aqueles panfletos. Então, pra gente sair, gente, eu tô aprendendo a mexer aqui nesse negócio, a decorar esse mapa, porque esse mapa, pra mim, é muito confuso. Mas eu tô aprendendo, tá bom? Vocês vão ver como eu estou craque, tá, gente? Ó, então já peguei aqui um, o outro tá aqui, ó, do lado do elevador, tá vendo? Ó, o elevador tá aqui. Então vocês vão pegar os outros dois aqui atrás desses folhetinhos, tá? Então agora a gente já tem três, tá bom? E agora nós vamos ter que entrar no elevador, voltar lá pro andar de baixo e atrás dos folhetos nós vamos pegar mais dois. Os folhetos estão bem aqui, gente, ó, deixa eu ver se tá aqui nessa parte. Gente, nós vamos ter... Ah, tá aqui, ó. Desse ladinho aqui, ó, tem mais dois, tá bom? Então vou pegar aqui o meu avatarzinho, vou colocar aqui dentro mais dois folhetos. E agora, como a gente já tá com essas coisas aqui, o que que a gente vai fazer, pessoal? Ó, é necessário a gente pegar um lápis, né? E nós vamos, tipo, que marcar, sabe? Cada um desses papeizinhos que a gente pegou. Aqui tem esse lápis, tá bom? Então vou fazer assim, ó. Vou tirar, deixa eu ver, já marcou todos? Gente, já marcou todos de uma vez, tá? Eu ia tirar e marcar de um por um, mas já marcou todos, ó. Temos um, dois, três, quatro, cinco. E agora, depois de passar o lápis aqui nos nossos papeizinhos e já estão marcados, o que que é necessário fazer? Nós vamos ter que vir até onde o vendedor e ele vai carimbar. Gente, peraí, deixa eu pegar aqui esse vendedor aqui, né? Pode ser qualquer um, ó. Esse aqui, ó, ele vai carimbar, tá vendo, ó? Já tá carimbado e vai aparecer um íconezinho, tá, gente? Ó, então vou pegar o carimbado, vou colocar aqui. Aqui também tem uma outra funcionária bem bonitinha, né? Que ela pode carimbar nossos outros papeizinhos, gente. Precisa ser todos carimbados, tá bom? Já temos mais um aqui. Vou colocar aqui o outro na mão dela, outro na mão dele, ó. E eles vão carimbando ao mesmo tempo, gente. É necessário que carimbe todos, tá? Senão não vai dar certo o nosso segredinho, pessoal. E pronto, ó. Já tá carimbado aqui todos. Temos um, dois, três, quatro, cinco. São cinco papeizinhos, tá bom? A gente só precisa dele, não precisa do lápis, tá? Agora que já carimbamos, nós vamos ter que ir até os caixas, gente, aonde faz a entrega, tá bom? Deixa eu ver se aqui tem algum caixa nessa parte de baixo, deixa eu ver. A gente vai ter que entrar nos corredores e, pessoal, detalhe, ó, cada um recebe um papel. Não é todos que vão receber todos os papeizinhos, não, tá? Cada um recebe um papel. Eu percebi que vocês ficaram bem confusos com isso, tá? Então prestem bastante atenção, ó. Pra saber qual papelzinho esse aqui vai receber, é necessário, gente, a gente dar de um por um na mão dele. Então vamos lá. Eu vou primeiro pegar esse aqui da cama. Será que é esse? Não, ó. Ele não fez nenhuma ação. Vou pegar esse aqui da chupeta. Ele também não fez nenhuma ação. E esse do sofá, será? Também não é, gente. E esse aqui dessa cama? Uau, gente. Esse aqui da beliche, ó. Ele pegou... Gente, mas não apareceu nenhuma caixa, né? Então não deve ser esse. Será que é esse aqui? Vamos ver. E... Gente, ah, agora sim, ó, tá vendo? Ó, ele ficou com aquele outro, tá? E ele já foi lá entregar a nossa encomenda. Agora vamos pegar nossos papeizinhos e vamos procurar um outro caixa, tá, gente? Deixa eu ver aqui, gente, agora dá pra gente andar em todos os locais, pessoal. Desse lado aqui não tem mais caixa. Eu acho que é só um caixa, um entregador por corredor. Desse lado aqui, deixa eu ver se tem mais algum outro caixa aí. Não, ó, é só um por cada corredor. Então vou entrar aqui, gente, vou ver se desse lado aqui, será que tem mais algum outro caixa, né? Ó, estamos aqui no elevador. E nessa outra parte aqui, ó, também não tem caixa. Aqui é a entrada da loja, tá, gente? Então nós vamos entrar aqui nesse outro corredor, porque aqui tem essa moça, gente. E agora?
Qual será que ela vai receber? Ó, deixa eu colocar ela sentadinha aí, tá bom, pessoal? Vou colocar na mão dela esse aqui. Será que é esse? Será que acertamos de primeira? Uau, gente, acertamos de primeira! Que top, ó. Já fizemos essa entrega, né? Agora temos mais 3 papeizinhos, né, pessoal? Se vocês não souberem exatamente aonde está cada caixa, é necessário andar de um lado pro outro procurando, tá, gente? Mas eu acho que somente um por corredor. Como esse aqui a gente já entregou, né, a nossa primeira caixa, a nossa primeira encomenda. Agora, deixa eu ver se tem mais algum aqui nesse outro andar. Se não, nós vamos ter que pegar o elevador e agora ir lá pro outro andar. Olha que tem esse corredor. A gente já veio aqui, já, né, que foi esse menininho aqui, ó. Na verdade, a gente já veio. Agora, vamos entrar no elevador e vamos lá pro outro andar, gente. Aqui sim, ainda faltam 3 papeizinhos, né, pra gente entregar aqui e receber as nossas encomendas. Ó, nessa parte aqui tem um corredor bem no final, né? Vamos entrar. Tem uma mocinha aqui, olha que linda ela é, né, gente? Vamos ver qual que ela vai receber. Será que é esse da cama? Deixa eu ver. Uau, gente, ela recebeu, que legal, ó. Já fez aqui a nossa entrega. Não adianta a gente dar outro papelzinho pra ela, tá, gente? Porque ela não vai receber. Vamos só conferir se tem mais algum outro caixa aqui nesse corredor. E não, gente, ó, não tem outro caixa aqui nesse corredor. É somente um caixa por cada corredor, tá? Então vamos fazer assim. Vou voltar aqui e vamos entrar na outra parte, gente, ó. É só andar, tá, pessoal? Se for muito difícil pra vocês, é só ir andando, colocar na mãozinha dele. Eles, né, se eles não receberem, aí sim a gente vai procurar uma outra pessoa. Então eu vou andar nesse outro corredor aqui. E aqui temos outra menininha, gente. Será qual desses papelzinhos ela vai receber? Será que o da chupeta, gente? Deixa eu ver. Será? Não, gente, olha, não fez ação nenhuma. Então deixa eu retirar. Eu acho que vai ser esse aqui que ela vai receber. Vamos ver. Uau, gente, é isso mesmo. Agora faltou só esse aqui da chupeta. Então já sei. Eu acho que tá faltando somente esse corredor aqui que eu não entrei, ó. Esse bem aqui do lado do elevador. E tá aqui o nosso menininho, né, pessoal? Eu já tô decorando esse mapa, gente. Vocês estão vendo? Eu já tô ficando mega craque, né, ó. Tá vendo, gente? Agora, uau, ele já entregou aqui a nossa última caixa. E agora, o que que a gente tem que fazer para receber esse presente maravilhoso? Gente, sempre que a gente compra algo, né, e coloca ali no entregador, gente, na transportadora, vai vir aqui para a porta da nossa casa. Então nós temos que vir aqui na rua, né, nessa parte que foi liberada agora. Vamos entrar aqui, gente. Olha só o carro fazendo a entrega, pessoal. E tá aqui, gente, ó, a nossa caixa com todas as outras coisas dentro. Então vou fazer assim, ó. Vou pegar aqui o meu avatarzinho, vou colocar aqui na mãozinha dela e vamos entrar em qual casa, gente? Aqui tem a House Maker, né? Eu acho que não vou entrar aí na House Maker, deixa eu ver. Vou entrar aqui na nossa mansão, né? Vou colocar, gente, esse sofá maravilhoso lá no nosso terceiro andar. Sabe por quê, gente? Como é um sofazinho, dá pra colocar tanto na sala, né, como também no quarto. Mas eu quero colocar aqui no quarto porque não vem nenhuma caixa. Então daí não é necessário, né, gente, mexer. Deixa eu ver se eu coloco aqui nessa parte. Ah, eu acho que vai dar certo. Então, bora lá, gente. Será que tá claro aqui? Vocês estão vendo? Ah, eu acho que tá claro, né? Então bora lá. Vou pegar aqui a minha caixa, gente. Peraí, eu vou abrir aqui ela. E ela, gente, já veio com algumas coisas. Ó, temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco caixas, tá? Quando a gente abrir cada caixa, ela vai aparecer o papelzinho com a numeração. Essa aqui é a caixa de número 4, essa é a de número 2, essa aqui, gente, é a de número 1, então eu vou colocar ela aqui na frente, tá? Ó, de número 1. A de número 2 eu vou colocar aqui desse outro lado. Aqui temos a caixa de número 3, tá, gente? É só seguir o passo a passo. A de número 4 e a de número 5, gente. Agora vamos lá. Vou pegar aqui, ó, tem um guia, a de número 1 tá falando pra gente juntar essa peça e apertar 4 vezes com a chave e vai dar esse resultado aqui, ó. Então vamos lá, vou pegar aqui o folhetinho, vou colocar aqui, né? Essa peça nós vamos juntar, ó, uma, duas, três, quatro, gente. E o legal, olha só, gente, também veio luminária. É só colocar no modo editor, né? Escolher a cozinha que a gente quiser, pessoal, e ligar aqui a nossa luminária super bonitinha, tá, gente? Agora, na caixa de número 2, tem esse passo a passo aqui, ó. Tem 2 peças de cada uma, mais a chave de fenda, gente. Aonde tá essa chave, pessoal? Eu acho que ela tá aqui. Não, aqui é a almofada, né? Ó, ela tá aqui nessa última caixa. Vou colocar aqui na mãozinha do meu avatar. Vou colocar aqui pertinho, gente. Será que vai aparecer a ação? Peraí, deixa eu tirar aqui, gente. Tem que aparecer uma ação, ó. Tem essas 2 ações aí, mas não essa daí. É essa aqui, ó, que ela tá abaixada. Olha que legal isso, tá vendo, gente? Ó, já foi desse lado. Deixa eu ver se desse outro aqui também precisa. Vamos ver. Ah, eu acho que não, ó, que não tá aparecendo a ação, né, gente? Então vamos lá.
Vou pegar agora de número 2, ó. Vamos juntar as peças. Já juntamos aqui as peças, né? E a gente vai montando um sofá. Olha só que legal, gente. E agora? Será que tem que colocar de novo aqui, gente? Ah, eu acho que não, pessoal. Mas deixa eu ver o que tem mais aqui. Olha, temos uma outra luminária. Ai, que legal. Esse aqui é de leãozinho, gente. Tipo assim, ó. Cada caixa a gente ganha um brinde. Ai, que fofa. Gente, deixa eu ligar aqui. Olha que linda. Fica maravilhosa. Dá pra decorar o quarto dos bebês, né, pessoal? Mega legal. Deixa eu ver, gente, se tem mais alguma ação aqui. Não, deixa eu colocar aqui o número 2, né? Agora vamos pra de número 3, gente. Aqui tá falando que nós temos que juntar a parte de cima com a parte de baixo, que vai dar um sofá. Então, bora lá. Vamos ver se a gente consegue fazer isso, né? Tô tentando, gente, pegar aqui, ó, a parte de cima e a parte de baixo, né? Não sei, gente, só tem essas ações aqui, ó. Mas, deixa eu ver, será que é essa aqui, gente? Não, parece que não, ó. Deixa eu ver. Ah, aqui tem almofada, né? E aqui? Ah, mais outra luminária, que legal, né? Essa aqui eu vou colocar nessa parede, gente. São tipo de brindes, né, pessoal? Ó, mas eu não tô conseguindo colocar mais nenhuma ação aqui. Será, gente? Não tá dando certo. Uau, que é isso? Então eu vou abrir aqui a de número 4, né, ó, tá falando que são duas peças, mais a chave de fenda. Ah, então eu acho que agora sim, gente, ó, deixa eu ver, eu vou pegar aqui. Será que é isso, gente? Ai, não sei, tá um pouco confuso, né? Deixa eu ver aqui, será que vai aparecer a ação? Gente, eu tentei montar ainda há pouco e deu certo, mas agora tá bem difícil, né? Tá bem difícil mesmo, não tô conseguindo, pessoal. Mas peraí, vamos colocar aqui todas as peças e daí vai aparecer as ações, eu espero, né? Veio outra luminária aqui também, bem bonitinha, gente. É cada uma mais bonita que a outra, né, pessoal? Ah, vem na cor rosa, só que quando a gente muda, ó, perde a cor, não tem mais a cor rosa. Ah, eu poderia não ter mudado, né, mas que lindo. E na última caixa que veio a chave de fenda, também veio essa outra luminária aqui, maravilhosa, muito fofinha, gente. Olha que linda ela é, né, pessoal? Muito legal. Deixa eu juntar aqui a guia de número 4, gente. E agora precisamos fazer essa montagem, gente. Alguma coisa tá errada aqui, ó, porque eu não tô conseguindo fazer essa montagem, pessoal. Tem uma peça pequenininha. Cadê a peça, gente? Calma aí, pessoal. Deixa eu ver aonde a gente tem que juntar. Eu perdi, tem uma peça pequena. Gente, deixa eu ver, pessoal. Deixa eu colocar aqui. Será que vai aparecer a ação? Meu Deus, tá confuso. Super confuso. Será, gente? Ah, não. Coloquei na mão, né? Mas eu acho que tinha uma peça pequenininha. Será que... Ah, tá aqui, ó. Eu achei que tinha sumido a pecinha, gente. Vamos ver se eu consigo montar aqui, ó. Não tá dando certo. Será que é desse lado? Será, gente? Ai, meu Deus. E agora, pessoal? Me ajuda. Ah! Pronto, ó, tem que colocar ela aqui nessa parte de cima. Agora sim. Aí já tava entrando em desespero. Gente, e agora? Será? Ah, gente, é aqui pelo lado direito, tá, pessoal? Tem que ser pelo lado direito. Agora sim, que legal! Gente, tem mais uma pecinha aqui, ó. Ai, que lindo, né? Será que dá pra mudar a cor do nosso sofá? Deixa eu ver. Gente, não muda! Ai, eu achei que mudava a cor, sério. Será que é porque não tá concluído ainda? Deixa eu ver. Ah, é porque não tá concluído ainda, gente, ó. Falta apertar aqui mais uma coisinha e deixa eu ver. Agora sim, ó. Olha! Uau, que legal, gente. Que fofo. Meu Deus, que top. Dá pra mudar a cozinha aqui do nosso sofá. Ai, gente, eu amei as almofadas. Dá pra mudar a cor também? Uau, que lindo, gente. Ai, eu amei meu sofazinho, pessoal. Eu achei ele mega bonitinho, gente. Olha que fofo. Dá pra colocar aqui as nossas almofadas, né? E se sentar e curtir aqui, a almofada até muda de lado. Ai, que legal, gente. Eu amei esse segredinho aqui, gente. Será que dá pra montar um sofá-cama, pessoal? Se der pra gente montar um sofá-cama e vocês já souberem como que a gente faz isso, comenta aí abaixo que eu quero fazer esse teste, tá bom, pessoal? Gente, e um outro segredinho que temos aqui nessa atualização, pessoal. Nós vamos ter que vir aqui na escola, gente, porque agora como dá pra andar pra todo lado, né, gente? Olha só, deixa eu pegar meu avatarzinho, ó, tá vendo, ó? Dá pra gente andar de todo lado, né? Mas com o nosso bebê não dá pra caminhar. Deixa eu pegar aqui um bebezinho, ó. Vou colocar aqui no meu colo, ó. E com o bebê não dá pra caminhar. Então, como que a gente faz pra caminhar com o bebê no colo? Ó, nós vamos ter que colocar o bebezinho aqui no colo dela, tá?
vir aqui na cadeirinha e sentar, e depois disso é só levantar. E agora sim dá pra gente caminhar com o nosso bebê pra todo lugar. Inclusive dá pra gente fazer aqui, ó, muitas brincadeirinhas, deixando o nosso bebezinho na escola. Olha, gente, que legal, né, pessoal? Então tem que colocar ele no colo, tá? E depois sentar. E quando levantar, gente, nós vamos conseguir caminhar com o nosso bebê, gente. Façam esse teste aí e me contem se deu certo no Avatar World de vocês, tá bom, pessoal? Uma outra coisa, gente, um outro segredinho que tem aqui nessa atualização, nós temos que vir aqui na loja, pessoal, e encontrar a parte do quarto, gente, porque no quarto, na gaveta, né, vai ter um segredinho mega legal. Deixa eu ver se é esse corredor aqui. Não, não é esse corredor aqui. Então eu vou voltar, mas eu acho que é nesse segundo andar aqui, pessoal. Olha, gente, é nessa parte aqui, ó, bem do lado, tá, pessoal? Do elevador, tá? Então nós vamos vir aqui pegar nessa gaveta esse bilhetinho, e ele tem uma mega dica. Nós precisamos pegar essa panelinha aqui e entregar pra vovó. Aonde será que tá essa panela, pessoal? Ela tá lá no primeiro andar. Então vamos entrar aqui no elevador, voltar pro nosso primeiro andar e pegar exatamente essa panelinha bonitinha. Gente, olha só ela aqui, ó. Então vou colocar aqui na mãozinha do meu avatar. Vamos entrar lá na cantina da escola, gente, e vamos ver o que é que a vovó vai dar pra gente, pessoal. Será o que ela vai dar? Vamos entrar aqui na cantina. Vou pegar, olha só aqui a vovó. Vou pegar agora a panelinha e dar pra ela. Será o que que vai acontecer, gente? Deixa eu ver. Vamos ver aí. Uau, ela deu um presente. Olha que legal, gente. Vamos abrir aqui o presente. Aí é uma toquinha. Olha que linda essa touca, gente. Será que ela dá o avental pra gente também, pessoal? Tem algum outro segredinho pra ganhar esse avental? Gente, se tiver, comenta aí pra mim aonde a gente pega o avental desse segredinho aqui, tá, gente? E a outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês também, pessoal, são as novas ações dos telefones. Deixa eu pegar esse telefone aqui super chique desse pacote de gatinho, tá? Aqui tem uns telefones bem lindinhos de pelúcias, né, gente? Bem fofinho. Então vou pegar esse aqui rosa, tá? Desse pacotinho aqui, que ele é lindo. Cadê ele, ó? Tem esse aqui, gente. Olha que lindo esse telefone. E agora as novas ações que temos, gente, são essas aqui, ó. Dá pra ficar jogando, né? Eu acho que é mais é pra menino, mas pra menina tem esse aqui, ó. Ela fazendo uma pose, a gente fazendo biquinho pra tirar foto. Ai, que linda, né, gente? Muito fofurite, é muito linda mesmo, gente. Eu amei, tá, pessoal? Essas novas ações aqui com o telefone. Dá pra gente montar historinhas mega divertidas e super legais, pessoal. E vocês, gostaram dessas atualizações, desses segredinhos super legais, pessoal? Se tiverem gostado, deixa o like aqui nesse vídeo. Não esquece de comentar, tá, outros segredinhos dessa atualização e se inscrever aqui no canal. Um mega beijo, até o próximo vídeo. Tchau!